Fala galera. Tudo bem? Estamos aqui mais uma vez. Como podemos ver, não estamos ficando loucos. Estamos vendo batata frita no nosso canal de numismática e colecionismo. Isso não pode. Não pode. Ou pode. Sei lá, pessoal. Uma loucura aí, ó. O que é isso? É uma moeda, gente. É isso mesmo. É uma moeda no formato da batata Pringles. É vocês não vão acreditar, gente! Essa moeda aí, gente, é feita em prata. Ela pesa 15g, 15 gramas. 15,57. Ela tem essa cor dourada e tem o formato da batata Pringles. Muito louco, né? Muito legal. Ela possui apenas essa efinge aqui, ó. Da Rainha Elizabeth II e tem um valorzinho facial cunhado ali. Muito legal, né? Então, algumas ilhas lá do Pacífico, pessoal, fazem o lançamento de moedas comemorativas como uma fonte de renda. A gente vê isso sempre aí: algumas moedas diferentes. Já teve aquelas da Coca-Cola, já teve moeda em formato da Maconha, já teve moeda de todo tipo de formato, né? Então, assim agora a vez foi da, das Ilhas Cookies, né? que lançaram essa daí no formato das batatas Pringles a moeda como eu já falei pessoal ela é uma moeda dourada não é de ouro tá é uma moeda de dourada tem 15.57 gramas de prata e tem o exato formato das batatinhas pessoal no material de divulgação do site que está vendendo essa peça que destaca eles tentam destacar o máximo, é o formato e a criatividade do metal. Ter ficado igual, idêntico a é, batata frita. Muito bacana. Foram produzidas apenas 1.888 unidades dessa moeda, tá? Moeda colecionável, não é moeda de circulação. E foram vendidas inicialmente pelo valor de 100 euros. Muito legal. Eu tô aqui, boquiaberto. aberto. A peça vem em uma caixinha especial, não é em formato do, do tubo da, da embalagem das batatas, não. Mas vem numa caixa especial e com o certificado de autenticidade. Aqui, como a gente pode ver, ó, vem a Rainha Elizabeth II, tem a inscrição em cima de 2 dólares, não tá muito visível, e também o ano que foi lançado, né? 2019. Aqui no lado direito tem lá o nome da ilha, que é a Ilhas Cooks, e. Tudo bonitinho assim, do jeitinho que é uma batatinha. Será que dá vontade de comer, hein? Do outro lado não tem nenhuma inscrição, tá? Só fica essas partes rugosas aí, como se fosse a imitação ali, a característica da batata. Beleza, gente? Muito legal. Eu acho que esse vídeo curioso vale a pena compartilhar aí com os amigos que gostam das batatas Pringles e também compartilhar com os colecionadores. Quem sabe a gente não consegue trazer essas moedas aqui para o Brasil? Nada é impossível. Beleza? Espero que vocês tenham gostado da curiosidade. Fiquem atentos aí que todo dia tem vídeo novo para vocês. Não esqueçam de deixar o like para saber se vocês gostaram desse vídeo da Batata Pringles. Da moeda da Batata Pringles, né? E também deixe aqui nos comentários, pessoal. Deixe aqui nos comentários o que vocês desejam ver nos próximos vídeos. Beleza? Valeu! Deixo aí essa curiosidade e amanhã tem mais. Tchau, gente!